Já vai sentando o dedo no like, pessoal. Senta o dedo no like, meus amigos e minhas amigas do YouTube. Pessoal, beleza? Aonde eu estou aqui, meu filho? BR-381. Exatamente, aqui na cidade de Antônio Dias, Minas Gerais. Aqui é o seguinte, a BR-381 vai passar exatamente aqui, ó. Aqui na esquerda, pista antiga. Vai passar exatamente nessa aqui, ó. No meio da tela aqui, que vai ser a pista nova, tanto sentido interior como sentido Belo Horizonte. Agora eu tô indo sentido interior. Olha só, tá vendo aqui, ó? Aqui onde eu tô parado aqui, esse carro parado aqui, aí eu tô paradinho aqui. Aqui eles colocaram CCR, pinche e tal, que trem todo. E colocaram as placas de concreto. Aqui tá prontinho aqui, ó. Onde essa parte mais branca aqui, ó. E lá na frente é exatamente o viaduto. Aí, ó. Pra cá, tá vendo aí? Onde tá esse caminhão aqui, pista antiga. Tá sendo usado agora. Pra cá, aqui, ó. A ponte já está pronta há mais ou menos uns 4 anos, essa ponte aqui, ó. Então o que falta aqui, na verdade, é simplesmente fazer o corte aqui em cima aqui, ó. Fazer os cortes aqui em cima para encaixar a pista. E agora, meu filho, agora é com o Renan. Não é com o Marcelo Sampaio mais, agora é com o Renan. Renan Filho. Ô, Renan Filho, que dia vai começar aqui, meu filho? Pelo amor de Deus! Tem que liberar esse lote 7 3.1, meu filho. Lote 7, não. Lote 3.1. Lote 7 3.1. Tô ficando até meio doidão já. É o lote 3.1, meu filho. Tem que liberar ele, pelo amor de Deus. Pra começar as obras lá de Barão de Cocais a João Molevade, gente. Tem que liberar isso aqui, ó. Senão daqui a pouco passa 4 anos rápido. E vocês não fizeram nada. Porque é assim que funciona. E eu vou estar de olho cobrando. Quem me conhece já sabe, eu faço acompanhamento dessa obra aqui desde 2018. Que eu acompanho, cobrando, mostrando onde tem que fazer obra, onde não tem. Mostro tudo direitinho. Faz errado, se quiser. Se quiser fazer errado, faz. Mas se quiser fazer certinho, é só seguir meus vídeos, meu filho. Segue meus vídeos, acompanha meus vídeos, veja os vídeos anteriores, para que você veja direitinho aonde tem que fazer obra. E aqui, ó, é um local exato onde que a BR-381 vai passar. Tá vendo aqui, ó? Vai passar aqui, beirando aqui por cima aqui, ó. Aqui provavelmente vai ter que fazer detonação de rocha. Vai passar por aqui, ó. E encaixar do outro lado de lá, ó. Exatamente aonde a outra pista também tá fechada, que segundo... O senhor falou que vai liberar 5 km de pista dupla, aqui do lote 3.1. É aquele 700 metros ali, começa ali, ó. Que é onde essa pista que vai encaixar. Vai encaixar. Ali, ó. Joga lá bem pertinho mesmo. Ali, ó. Exatamente ali, ó. Esse carro tá passando a pista de baixo, vai ser uma pista de mão dupla nesse mesmo sentido. Essa moto tá indo, esse carro vermelho tá indo na minha frente ali, ó. Primeiro é passar nessa pista de baixo aqui, aonde tá indo a moto, ali, ó, encontrou um carro branco ali, não. E vai passar por lá, depois que tiver, pronto. Vai passar por lá. Aí sim. Aí vai dar sequência ali, pista dupla, até na frente ali, até no entrocamento com a... Entrocamento, não, mais ou menos ali, antes do trevo de Jaguaraçu. Tá vendo aqui, ó? Então aqui, meu filho, preciso fazer obra aqui com urgência. Aqui, ó, aqui é a pista antiga. Passa por baixo aqui, ó. Vai passando por aqui, ó. Passa na ponte da prainha. Prainha não, ponte da Oncinha Velha. Tá logo na frente ali. E essa aqui. E aqui, ó, é a ponte da Oncinha Nova. Vou levantar um pouquinho aqui que tá querendo perder sinal aqui, ó. Aqui vai ser a ponte da Oncinha Nova, que já tá pronta também há mais de 4 anos. Essa ponte aqui, ó. Ela tá pronta há mais de 4 anos.
Cadê ela? É ali embaixo ali, ó. A ponte da oncinha aqui, ó. Essa aqui é a ponte da oncinha nova. Aqui, ó. Prontinha, prontinha. Só fazer o encaixe aqui, ó. Então tem que meter o pau, porque tem muita coisa fazendo essa BR-381. Tem muito serviço, mas muito serviço. Tanto aqui, como tem fazer duplicar. Aqui é só finalizar, terminar a obra. Aqui falta só terminar a obra. E lá no de Barão de Cocais, a Joma Levade, é fazer a obra. É começar do zero. Lá precisa. Não adianta ir lá para Valadares, não, que não adianta. Você não resolve o problema do povo. Porque aqui é o seguinte, eu conheço esse negócio de ponta a ponta. Eu conheço a realidade de Minas Gerais. Então não adianta pegar a obra da BR-381 lá no pro lado de Valadares, Teoflotone, Timóteo. Pra quê, gente? Você tem que resolver ali, ó, de Joma Levade a Barão de Cocais. Porque ali, lá em Barão de Cocais, até em Barão de Cocais, já tá, meu filho, duplicado. Pelo amor de Deus. E aonde tem mais trânsito, que é de Belo Horizonte até Joma Levade, que é o entrocamento da BR-381 com a 262. A saída de Belo Horizonte não precisa de fazer duplicação mais. Por quê? Porque o Rodoanel vai sair, e o Rodoanel saindo, o trecho vai sair exatamente lá em Ravena, no quilômetro 30. Então o Rodoanel saindo, a saída de BH, que é mais complicada, não vai ser preciso mais fazer a duplicação. Não há necessidade. Não tem necessidade. Porque não vai ter tanto carro passando mais. Carreta. Carro não, carreta, né? Que passa, que faz trancar o trânsito da saída de BH, que é uma quantidade de carreta. Então as carretas que estão vindo de São Paulo, carreta que está vindo de Rio de Janeiro, vai passar tudo pelo Rodoanel. Distrito Federal, vai passar tudo pelo Rodoanel. E estiver indo sentido Ipatinga, Teoflotone, que negócio, até mesmo Vitória, vai sair, passa pelo Rodoanel e vai sair lá no quilômetro 30. Aí acabou. Acabou aquela dor de cabeça. De confusão de tanta carreta lá, trancando o trânsito todo. Então, o que precisa fazer? A próxima duplicação é de Barão de Cocais a Joma Levade. Pelo amor de Deus, deixe de ser teimoso. Não faça sem errado, não. É a próxima. Não adianta ir lá pra frente, não. Pro lado de Valadares, não. Não adianta. Lá não tem trânsito. Lá não tranca o trânsito. Que tranca o trânsito é de Belo Horizonte, que eu tô falando, até Joma Levade. Só que o Rodoanel vai sair lá em Ravena, não há necessidade de mexer na saída de BH. Pode revitalizar a pista que revitalizou, tá top. Mas fazer obra mesmo não precisa mais. Duplicação esse negócio. Finalizar meu vídeo aqui. Então é isso aí, pessoal. Inscreva-se no nosso canal. Deixa seu like, comente, compartilha. E desde já, o meu muito obrigado. E até o próximo vídeo, meus amigos e minhas amigas do YouTube. Um abraço, pessoal. Fique com Deus, todo mundo. E eu, meu filho, voltando aqui a milhão. Um abraço a todos.